Então, gente, voltando, né? É o que nós estávamos falando sobre Minsk, tá? É, vou com o jacaré na mão, tá? Porque a festinha é aqui em cima e eles já foram, então eu não vou ficar para trás, né? E também não vou gastar combustível, entendeu? Então eu vou colocar minha Minsk, porque eu não sinto segurança, tá bom, gente? É muito pessoal isso daí. Olha, eu vou colocar a minha Minsk. Eu gosto, me sinto bem, entendeu? E procuro usar uma que eu melhor assim fique confortável, tá bom? Mas eu não deixo de fazer a minha segurança, tá bom? Olha, andar com jacaré na rua não é para todos os dias, tá bom? Então, bem interessante. Eu vou nessa pernada aqui, falou? E boa festinha pra gente. E ótima noite pra vocês. Falou, gente. Valeu. Nossa, eu tô aqui na confusão, tá bom? Inclusive, eu tô levando meu borrifador. Olha, gente. Certo? Não é. Eu acho assim que a gente não tem que ter medo, mas a gente tem que ter cuidados. Falou? Boa sorte, até mais. Tchau, tchau, tchau.